Daí galera, Shaft novamente na área. A gente vem com a primeira partida das oitavas de final no Gladiators of Arena 2x2. Entre as duplas, o jogador da República Tcheca, um dos melhores players no mapa de arena, finalista ano passado, contra o jogador de Viper no Masters of Arena 3. E jogando em parceria com Terror, então uma dupla muito pesada, forte, Ludia e Jon Snow, Terror, contra T2 e o SF Error, a mesma dupla que jogou o Absolute Random Cup, o mesmo parceiro que jogou o Absolute Random Cup com o jogador espanhol T2 na versão pela Vubble. Aqui agora temos então as oitavas de final que se iniciam numa melhor de 5 games nessa etapa, no torneio próprio de Arena Gladiadores, de Arena onde passar recursos custa caro. Você pode passar, só que a taxa de mercado, em vez dos habituais 30%, vão ser 75%. Ou seja, você vai passar recursos pro seu adversário, pro seu parceiro, pra brigar contra o seu adversário, mas vai custar bastante caro. Tendo a ideia que os jogadores têm que se auxiliar de forma militar e estratégica neste campeonato. Joga o jogador Terror com a civilização dos Teutons. Na tela, Ludia joga com a civilização dos chineses. Error, na cor azul, joga de vikings. E o espanhol T2 joga de persas. Fechando então, galera, a conta na primeira partida. Vamos conferir o Ludia, é frontal do jogador T2. Bom confronto desse lado. E no outro lado a gente tem então o tradicional, um dos melhores players da história de Arena, Terror, frontal do Error, galera. Então basicamente temos vikings versus a civilização dos Teutons. E aqui a gente encontra nesse outro ponto chineses contra a civilização dos persas. Vamos conferir, galera, na visão dos players, como que vão se suceder esses combates no torneio Gladiators of Arena 2x2, organizado em parceria com a Ocezone e pela Vubble. É o atual campeonato modalidade 2x2. Recentemente a gente teve outros torneios, como foi o Masters of Arabia 2x2, Absolute Random Cup 2x2. Sempre, geralmente acontece em campeonatos 2x2, paralelamente com campeonatos 1x1. O que está acontecendo agora, paralelamente 1x1, é o campeonato, como a gente vai conferindo, Strike the Balance. Também outros campeonatos já vão ser organizados. O All Stars vem agora já no mês de maio. E assim o cenário do Age of Empires, galera, vai sendo movimentado, sempre com campeonatos acontecendo na escola do Age. Vamos analisar aqui que o jogador Error deve buscar naturalmente a estratégia com Shokonus, ou ele pode tentar basicamente fazer todo o esquema de boom, galera. Muito possível que também o espanhol Tito vai fazer o seu boom. Do outro lado, também acredito que Teutons pode tentar, quem sabe, Padres. Não é descartado que o jogador Terror possa tentar Monkey Rush. E desse lado a gente tem vikings, que tem toda a flexibilidade econômica no mapa de arena. Vamos analisando aqui como se sucederá, galera, 2x2. A proposta é basicamente que você vai sempre ter alguma combinação estratégica 2x1. A gente tá vendo já nas primeiras partidas, nos games preliminares, os jogadores fazendo a inversão de pontas para dificultar os dois um para cima do outro. Inclusive as duplas mais noobs, como a gente conferiu na jogo contra o Miguel, e também o jogo com a sua dupla, os caras lá meteram um monte de torre no muro do Miguel. Foi uma zoeira sem fim. E isso de fato vai acontecer com as duplas mais fracas no torneio que a gente vai conferindo. São 11 minutos de partida. Vamos analisando aqui agora a parte econômica do jogador Ludia, da República Tcheca, um dos melhores players naquele país, galera. Temos alguns outros jogadores também que jogam na República Tcheca. E o Ludia é mais ou menos um 2100, mais ou menos a média de ranking dele. Aqui a gente vai conferindo agora ali o jogador Terror fazendo ali o seu mercado e seu blacksmith. É muito possível que ele vá buscar apenas a parte de bonificação para fazer boom, galera. Teutons para fazer boom, persas para fazer boom, vikings. As quatro civis são muito boas para trabalhar, galera, basicamente com imperial neste, em função da parte militar, galera. Muito provavelmente a civilização dos vikings sofre frontal de paladinos. Muito provavelmente o jogador Terror vai fazer o up para paladas. Ele vai precisar então de suporte do Tito. O Tito inclusive já vai com a estratégia de buscar ali scouts no meio do mapa. Ele vai brigar basicamente pelas relíquias. Ele não vai deixar as relíquias à disposição de forma fácil para o jogador Ludia.
Vamos aqui analisando como é que vai funcionar os quatro indo pra Castle Age. O último a clicar foi o espanhol T2, mas todo mundo vai chegar mais ou menos na mesma jogada, galera. Na fase de 15, 16, 27 é pop menor do Error, que está se direcionando então para Castle Age, assim como o jogador Terror. O Terror pode ser que tente fazer alguma coisa. Vamos analisar, ele coloca 4 villagers ali pegando gold. Vamos analisar se ele vai fazer aqui alguma proposta. Ele vai fazendo então ali, como a gente confere, a sua primeira parte de centro. Todos os players aqui vão partir então, pessoal, para fazer o boom. É o mais lógico se fazer. Não tem algumas civilizações que não dá para se inventar. Vamos conferir o Vikings na proposta militar. O que mais sofre nesse game é a civilização dos Vikings. Para você escapar de eventuais paladinos, só restaria fazer o Berserker Elite. Só que custa muito problema, é muito caro, é muito difícil de upar, galera, os Berserkers. Vai restar ele buscar toda a ajuda do próprio jogador T2 trabalhando, galera, em conjunto contra a civilização dos Teutônicos. Então vai ser um problema sério pro Vikings em função, galera, deste game. Lembrando que na segunda rodada haverá inversão de civilizações. A mesma dupla pega as civilizações que a outra dupla pega. Então, para não ficar, galera, desparelho nas regras do torneio, o T2 vai monitorando todas as relíquias. Ele não deixa ali com os scouts que os jogadores se aproximem para evitar, galera, a caça ali às relíquias. A gente vai conferindo aqui agora ali todo o esquema econômico, por enquanto, das duas duplas. Vamos analisar chineses, que vai pegando aqui de forma gradual os seus recursos. Já tem 3 centros aqui, mais ou menos. Maior pop, por enquanto, é do jogador T2, mas essa pop maior, em função dos scouts que ele tem, tá todo mundo na mesma pegada econômica. Por enquanto, a gente vai analisando aqui como eles trabalham rápido, são ágeis na parte econômica no mapa tradicional de arena. Inclusive, o Vikings foi lá pra fora pra fazer a coleta dos Deers, do Gold. Tem ali fácil também na mão acesso às relíquias. Ninguém, galera, consegue ter qualquer acesso às relíquias, somente ali por monitoramento do próprio jogador T2. Do outro lado, a gente já começa a conferir agora a preocupação de fazer ali o seu centro, o jogador Terror. Olhem só a briga que é, galera, ele vai perder views, não tem, olhem só a situação aqui do Terror, impressionante como o jogador T2, galera, tá sendo chato no game. Ele consegue se meter em todos os tipos de situações em game. Vai upando o handcart, o jogador da Grécia, o jogador Terror, galera, ele é da Grécia, o jogador Terror. Vamos analisar aqui como é que a gente vai fazer. O Ed faz parceria com o Miguel, então a gente pode ter alguns cruzamentos no torneio muito fortes. As duplas aqui, logicamente, que teria favoritismo seria Ludia e o jogador Terror, por ter melhor capacidade técnica no mapa de arena. Mas a gente sabe que tudo é possível por se tratar de 2x2, galera. A dupla Error e T2 foi semifinalista do torneio Absolute Random Cup. Chegaram, na verdade, as finais contra os brasileiros Dogão e Fiege, mas perderam as finais naquela oportunidade. Outubro passado de 2017 foi esse torneio de Absolute Random Cup. A gente já começa aqui a conferir o castelo avançado do Ludia. Vai ser naturalmente a busca feita de paladinos por parte dos persas. Vai ser então basicamente aqui arbalestes também, e também ranks por parte do jogador da civilização de Vikings. Então a gente vai aqui conferindo agora o avanço para tentar, galera, alguma coisa. O jogador da civilização dos Vikings, que vai ter, logicamente, apoio militar do jogador T2. Todo mundo mais ou menos na mesma pegada. Os quatro indo Imperial, tudo na mesma pegada, galera. O Error vai chegar primeiro no impressionante tempo de 26 minutos. Muito rápido para ter, galera, ali todo o avanço. A vantagem de se jogar de Vikings pode ser difícil na Imperial, no mais tardar, logicamente, com a questão de melhor parte militar. Porém, a velocidade é muito boa. A gente já confere aqui, galera, agora o primeiro avanço ali pra cima daquela parte ali com arbalestes. O jogador da civilização dos Vikings vai vir os cavalos aqui agora para dar suporte para o jogador
Error. A ideia, como eu comentava, os dois dobrar em cima aqui do jogador teutônico. O chinês vai ficar livre, então tem que ter todo um cuidado. Vai ser um jogo bastante, pessoal, parelho em função disso. Agora que já começa a defesa do jogador da civilização dos teutons, que não vai deixar ele entrar de forma fácil, pessoal, na sua base. Tirando ali tudo que pode com as suas unidades. Vamos conferir se o jogador da civilização aqui de Vikings consegue fazer ali a sua entrada. Olha, ele vai perdendo tudo que pode ali, o jogador da civilização dos Vikings. Vamos analisando aqui agora a tentativa de entrar de qualquer jeito naquela parte. Já perdeu aqui um gold importante, o jogador Terror. Ele tem ali, galera, uma briga, ele tá com seus golds paralisados. As Onagros ali dando bom suporte pra não deixar a galera entrar. Boa defesa, galera, bem arquitetada pelo jogador Terror. Ele consegue antecipar e agora vai se obrigar aos combates acontecerem naturalmente, galera, nas duas pontas. O problema é que se vier Paladino do Terror, galera, a situação do Vikings vai ficar caótica. O Vikings não tem, galera, como conseguir lidar com essa parte militar da civilização dos Teutons. A gente vai aqui analisando agora. Elite Shokunu já 8 mais 4 de ataque do jogador Ludia, que vai se locomovendo em direção à base do jogador Teito. O problema vai ser esse, vai vir provavelmente Halbis, Camelos e Shokunus aqui pra cima dos persas, galera. Fica difícil pra civilização dos chineses ali não ter vantagem contra persas, galera. Sempre vai ter vantagem. Vai, tem que ter agora aqui a inversão do outro lado. O Vikings fica amarrado. O que resta é os dois se auxiliar, galera. Vikings ou trabalha combinado ou ele não vai conseguir fazer nada sozinho. Então ele começa aqui tentar tirar tudo dos chineses. Olha ali agora, inclusive, o Ludia já tá dando ali, dizendo que tá dando, perdendo. Vai ter baladas também por parte do Titu. Boa jogada, galera, de suporte dos persas aqui pra tirar os castelos. O jogador adversário vai ter que auxiliar aqui agora, como a gente confere militarmente. O jogador da civilização dos chineses cai em dois castelos, galera, dos jogadores de chineses. Vamos analisar. Cai no terceiro castelo dos chineses. Sem castelo, galera, os chineses não fazem nada. Estão tentando tirar ali toda a parte militar. Três castelos abaixo, galera, do Ludia. Isso aqui já dá uma diferença brutal contra a civilização dos adversários. Quarto castelo na tentativa, galera, de retirar ali o jogador da dupla adversária na cor azul. Vamos analisar. Vai avançando o Paladinos. Vem duas trebuchês, galera, por parte do jogador ali. A gente vai conferir do Titu conseguindo. Eles vão tirar os quatro castelos, galera. Inclusive ali do jogador da civilização dos chineses. Impressionante. Ah, o trabalho em equipe da dupla, como a gente confere. Essa é a proposta desse torneio, trabalho em equipe. Olhem só, inclusive ali ele perdeu no chat 6, ele digitou 6, que é o equivalente à pedra Stone, please. Só que o castelo dos chineses não tem, galera. Vai cair morro abaixo o castelo do jogador, que não cai ali por pouco HP. Agora foi por abaixo. Inclusive agora ele falou, vamos para a briga. Não tem, galera, o que fazer. Perdeu ali 4 castelos. Agora ele tem que fazer, refazer todo o seu game. Logicamente que tem que aproveitar que tem Vikings do outro lado pra soltar, galera, a vantagem militar. Os Paladas vão ter que lidar contra os Halbs ali do jogador da civilização dos Teutons. Por enquanto, vários Paladinos aqui por parte dos persas. Interessante seria pra ele buscar tiradores, o jogador da civilização dos persas. Vai tirando tudo aqui agora com arbalestes. O Error ainda não tem o up de química. Ele vai fazendo agora seu sistema de skirmes. O jogador da civilização de Teutons não conseguiu fazer os paladas em função. Ele pode tentar fazer na sequência os seus paladas, mas por enquanto não temos ali, galera, os paladinos. Tem agora um novo castelo do jogador aqui da civilização dos chineses. Vamos analisando como que vai se configurando o ataque ali dos players. Por enquanto o Vikings aqui agora fazendo todo o domínio central. Boa, por enquanto, aqui jogada da civilização da dupla Error e da dupla Tito, galera, que vão fazendo aqui um bom game. Por enquanto, o Error tem mais ou menos um rank de 2000 também, mais 2100 mais ou menos pela Publi. Olha a situação agora caótica pra cima dos chineses. Aqui que é onde, de fato, a coisa vai pegar. Suporte contra os Halbs vindo ali dos arbalestes, pessoal, da dupla dos jogadores dos Vikings.
vai então sendo feito aqui um avanço lá embaixo, pesado, pra cima do jogador Lutia. Aqui a gente vai analisando como é que vai funcionando o ataque. Os persas aqui agora vai tentar fazer a invasão lá no meio. Olha a quantidade de halberdiers do jogador da civilização dos Teutons. Tem muitos halbs ali, galera. O jogador de Teutônico, por enquanto, eles conseguem fazer aqui a defesa. O problema dos persas é esse, que os paladas vão sendo paralisados, logicamente. Por enquanto, o maior pop na partida é o jogador Erro. A menor pop é do Lutia, galera. Ele tá com somente 100 de pop. Ele vai ter que se espichar muito forte pra recuperar a sua parte militar. O jogador da civilização dos chineses, galera, ele perdeu 4 castelos, ele perdeu toda a sua força militar. Ele fica praticamente sem nenhuma defesa. Olha a quantidade de coisa. Os arbalestes ali vão tirando todos os halberdiers do seu adversário, vão quebrando tudo que tem pela frente, vão detonando aqui, galera, na primeira partida. O parceiro do Terror, galera, impressionante o parceiro do Terror aqui. Ele falou ali que precisa de ajuda, não tem o que lhe fazer. O outro lá só tem halberdier, galera. Impressionante, bem arquitetada a estratégia da dupla T2 e Error. Aqui a gente vai conferindo agora o avanço dos paladas, que vão fazendo ali o avanço. Muita coisa ali, agora vem também GG, galera, 1-0 para a dupla T2 e Error. Muito bem arquitetada, fazendo como eu comentava, o Vikings teria velocidade somente combinando a parte militar para eles ter chance, galera. Se fosse somente num versus um, não daria liga. Como o Teuton se defendeu rápido, teria que buscar os paladas. Ele não teve como fazer palada em função da velocidade dos Vikings. Ele teve que buscar outra unidade para se defender. E do outro lado teve os paladas do Tito que já eram aguardados. E a inversão dos arbalestes de um lado com Hans foi para outro e deu certo. 1-0 para a dupla adversária Tito e Error. Então é isso aí. Caso tenha gostado do vídeo, comentem, deem um like. Até a próxima.